Vamos lá.
Oh, that corner of Massey Door before. Who's tagged him in that smart, huh? No. Ну вот там, а что мы с мотай ораки, там та бронти се вода на. А там ешто не кома. Eu vou fazer
Oh, it's very much the moon. Oh, it's much the moon. Thank you. Olha, e o Antônio disse, não dá a fazer filho de ti. O Romano falou, nem ele, nem ele. Não precisa. A mulher, a vez que é sentido. Não vai ver. Mas se calhar tem mexido no ano agora? Não, mexer cá não tem. Não tem para virar. Bom, Rodrigo, não me quitas muito bem. Eu tenho que correr. Quando era a vez falta de jovem, quando eles iam sair amanhã, levando-me a tantas horas, eu apanho mal logo, de um corredor do pá. Olha no arredor, olha na porta para a frente, todos os meus povos ali. Tens que arranjar uns homens aí, para dar para isso. Queres ir para cima, para isso tudo? Aproveita a grande. Pois.
Ainda vai abrir montar só hoje de trás. Espera para hoje. Vem para a escola. Eu só vou passar a desfrutar. Quando a gente vem em casa já. É que ela vai vir. Sou uma canela toda suada, estou. Olha aí. Com as finas lá, não Oh,
bom, já é bom. Hey!
Thank you.